Aí, pessoal, vocês que tem essa dificuldade aí, ó, da porta chiando aí, ó, que eu vi um bando de gente falando um bando de coisa, dizendo até pra desmontar essa parte daqui, ó, maior dificuldade. E falaram que era pra desmontar e não falaram que era pra usar só uma simples graxa com óleo aqui, ó. Tá aqui, ó. Só colocar isso daqui, ó, que eu vou mostrar aqui com meu amigo aqui, ó. Ele vai colocar lá, ó, na porta lá. Pode ver que ela tá chiando, ó. Aí vocês vão ver que vai parar. E o cara manda desmontar, velho. Em alguns vídeos que eu vejo, o cara manda desmontar a porta. Digo, tá é doido. Como se diz, nem tudo que o cara diz que vai fazer, ele faz. Olha aí, ó. Uma simples coisinha já matou a pane, ó. Ó, viram aí? Onde foi a aplicação, pessoal? A aplicação foi aqui, ó. A aplicação é aqui, ó. Essa parte aqui, ó. Essa parte aqui de dentro aqui, ó. É que ele coloca o óleo, viu? Com a graxa, viu, pessoal? Justamente que vai sanar essa pane aí dessa zoada aí na porta na hora de vocês fecharem, entendeu? Essa zoada escrota aí que tem aí. Essa zoadinha aí vai morrer aí quando vocês fizerem isso daí, ó. Uma coisa simples. Que em alguns vídeos eu vejo o cara mandando vocês desmontarem essa parte aqui pra poder fazer isso daí. Porque tem um óleo, pessoal. Entendeu? Entendeu? Que é aquele que a gente espirra. Entendeu? Ele nem sempre dá jeito. Eu espirrei aí também não morreu. De alguns carros mata, de outros carros não mata essa pane. Aí o que vocês vão fazer? Vocês vão colocar graxa, entendeu? Essa graxa líquida que vocês vão colocar aqui, ó. E vão colocar aqui dentro, ó. Beleza, pessoal? Espero que vocês fiquem com Deus aí, viu? Se puder deixar o like aí, entendeu? Puder se inscrever no canal. Entendeu? Tamo junto aí. Forte abraço aí. Essa é a dica que eu deixo pra vocês aí, quando vocês tiverem com esse tipo de problemas aí, viu? Um abraço aí, pessoal.